Tô aqui com o Lucas do Fresno. E aí, Lucas? Quantas vezes vocês já tocaram aqui no Recife? Eu acho que umas 6 vezes já. A primeira vez foi em 2004, aqui pertinho no Docas. E já foi mega cheio. Foi a primeira vez que a gente se sentiu de alguma forma famoso, assim. E foi aqui muito antes de ter uma gravadora, de ter algum tipo de organização. A gente já tinha um público muito grande aqui, então eu acho que agora vai ser a primeira vez que a gente vai tocar num negócio assim aberto para ver realmente qual é o tamanho da gente aqui. Então vai ser muito louco tocar para uma galera de graça que está aí há um tempão curtindo todas as bandas, inclusive banda regional, que eu acho que é muito importante, né? Então vai ser demais. Legal. Qual é o som mais diferente do Fresno que você ouve? Ah, meu, eu ouço bastante coisa. Eu gosto muito de coisa instrumental, tipo, mas não instrumental. Normal, eu gosto tipo de ouvir post-rock, um instrumental mais alternativo assim, e acaba influenciando bastante pra fazer alguma linha de alguma música nossa. Como é que foi o ano de 2009 pro Fresno? Ah, cara, esse ano foi só o melhor ano de todos, né? Eu acho que tudo que a gente traçou como objetivo, e até o que a gente nem traçou como objetivo, acabou sendo alcançado assim, e fica até difícil saber como é que vai ser agora 2010. A gente está até numa pressão assim para fazer esse disco que a gente vai gravar agora no verão e conseguir com ele pelo menos exatamente o que a gente conseguiu com esse disco anterior. Vai ser muito difícil fazer isso e ao mesmo tempo trazer novidade e ao mesmo tempo é muito louco isso. Tem que fazer uma coisa que é nova, mas que vai ter o mesmo sucesso ou mais sucesso. Então é uma pressão que a gente põe na cabeça da gente que fica até se desligar um pouco disso na hora de fazer o disco, senão a gente não vai fazer nada direito. Legal. E você vai dar um gás no seu projeto paralelo? Como é que vai ser? É, isso aí, esse gás que eu dou no meu projeto, até o Tavares tem um projeto dele também, isso aí acaba dando um próprio gás, um fôlego na Fresno, assim. Porque é importante pra conceituar a própria banda, conceituar a gente como músicos, assim, que tem coisas que a gente nem consegue mais fazer dentro de uma banda só. E eu assim, nunca fui de canalizar todo o meu trabalho só pra Fredo. Eu sempre tô fazendo música pra alguma outra banda, pra outra pessoa. E pra mim mesmo, pra lançar em projetos paralelos, que agora finalmente a gente viu junto com a gravadora até que era hora de lançar, assim, de ver no que dá. Ou simplesmente lançar por lançar mesmo, a galera gosta lá. E é importante porque é uma coisa que nem concorre com a Fredo, acho que só soma. Tavares, do Fresno. Tavares, pô, a praça tá cheia aí, cara. Como é que é a expectativa? Eu sei que vocês já fazem show pra caramba e tudo, mas é mais um show com a galera empolgada esperando por vocês. Mas é que hoje ainda é especial, porque eu acho que o lugar que a gente tem mais fã no Brasil é aqui, né, cara? Pelo menos assim, o lugar que a gente sempre foi muito bem recebido. Acho que quando a banda era muito independente, lá em 2004, a gente já tocava aqui pra mais de 1000 pessoas. Então, a gente tem uma ligação especial com a cidade. Pô, e tocar aqui em Marque Zero de graça pra galera, eu acho que é tudo conspira a favor hoje do melhor show possível. Em 2010, você pretende dar um gás aí na carreira, no seu projeto paralelo? Cara, agora, após o carnaval, a gente começa as gravações do disco já. Eu tô terminando os últimos detalhes com a gravadora, de lance de imagem, release, bom, enfim, assim, um monte de coisa que o cara tem que ter preparado pra lançar um disco, mas da minha parte, a parte musical tá pronta já. Aí eu andei falando com o Rick, eu acho que depois do carnaval já tô no estúdio pra ver se abriu, eu tô lançando já.